gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Está esse papel de parede lindo, né? Eu vídeo de hoje conversando com a minha amiga sobre os jogos. Quem não conhece, alguns jogos aqui que a gente está conversando, tá bom? Ela viu meu vídeo, tá bom? Fazer o meu áudio. E aí já conversando sobre os jogos. É esse jogo aqui, tá bom, gente? Calma, eu vou ver o áudio dela falando o nome do jogo. Gente, tá aqui, ó. G-R-A-N-N-Y. Vou repetir. G-R-A-N-N-Y. Esse é o nome do jogo. E eu tava jogando aqui, mas eu desinstalei, tá bom? Amiga, meu Deus, ela me matou, gente. No jogo, uma velha que me matou aqui nesse jogo. Olha aqui, ó, que eu tenho. Ela me mandou, ela tá gravando o áudio. Mas olha aqui essa velha aqui, gente. Esse jogo, tipo, é porque essa véia maldita me matou, sua véia. Oi. Você ficou com medo? Fiquei, eu vou falar que fiquei, né? KKKKK. Gente, deixa eu falar um áudio aqui. Lógico que eu fiquei, né, Sabrina? Gente, ela chama Sabrina, tá? Muito fofo o perfil dela, do cachorrinho dela. Nossa, a veia tá aqui, com o olho vermelho. Não quer sair da porta pra mim sair daqui. Meu Deus, eu tô com muito medo. E aí, que alguns áudios eu não posso visualizar dela, tá bom? Quando ela mandar o áudio, eu volto com vocês. Gente, a gente tá conversando sobre o jogo, tá bom? E olha aqui meu áudio. Eu não tô craque. Eu já peguei a prática nesse jogo. Eu já tô craque. Eu tô irritando ela, eu tô irritando essa véia. A Grain, essa véia, Grain. E eu tô com a esperança dela falar assim, nossa, ela tá me irritando. Eu acho que a véia no jogo, ela não fala, né? Eu dropei o ursinho na frente da Grain. Ah, o áudio dela é muito grande, mas... Acho que a véia no jogo, ela não fala, né? Gente, agora ela não tá online, porque ela tá jogando. Olha isso. Gente, eu falei assim que a véia não falava e ela disse que fala, né? Fala assim, ó. Quando ela fala assim, ai, nanina, sim, ela vai falar assim, eu vou te pegar. Eu vou te pegar sim. E I say, ela tá perguntando assim, onde você está? Pra mim, ela não fala nada. Acho que é porque eu tô começando, né, meu jogo. E ela não fala nada. Acho que é porque eu tô começando. É verdade, sério. Olha aqui. Fala um oi pro meu canal. Fala assim, oi. Gente, eu vou fingir que eu tô gravando